People live for the fortune. Some people lead just for the fame. Some people live for the power, Some people live just to play the game. Think that a physical things define what's within, and I've been there before, but then life's a bore, so full of the superficial, and so vibe. Só assim pra esse pessoal daqui do DF Alerta dar uma acalmada. Você sentiu? Até o cabelo do sovaco. Meu filho parou na hora. Todo mundo tá ali assim, ó, de boca aberta. E ela não faz nem força pra cantar. Obrigada, né? Com naturalidade, assim, né? Tudo bem. Eu escolhi o pior lugar pra cumprimentar vocês aqui. Gente, é porque eu realmente deu até vontade de casar. Só pra te contratar. Não deu, Gutinho? Deu até gotinha ali, ó. Já passou. Eu também deu, mas passou rápido. Passou. Gente, ela é filha dessa terra e apostou, né? Tá aqui com a gente, já pisou no palco ao lado de quem? De grandes artistas e tem uma voz envolvente, uma voz encantadora. É a Thalys. É Thalys mesmo que fala seu nome? Thalys. Que nome lindo. Thalys é um nome artístico? Isso. Você se chama Thalys. Meu nome de batismo é Thalita. E aí, quando eu fui escolher um nome artístico, eu queria uma variação do meu nome, nossa, né? Algo que parecesse. E aí surgiu Thalys. Ficou chique. Combina com você. Não combina, velho? Ah, demais. Thalys. Com a voz doce dela. Ela é um espetáculo. Me conta um pouco da sua história com a música. Quando começou? Quando é que você começou a tocar? Eu comecei a me apresentar em casamento, cerimônia de casamento. 2016, mais ou menos. E aí, quando foi 2018, eu lancei meu primeiro trabalho autoral, que se chama Pode Me Ligar. Foi um sucesso, assim, no meio do pessoal do hip hop, daqui de Brasília. E aí eu engatei, tomei gosto e comecei a lançar singles. Hoje eu me apresento em alguns lugares aqui em Brasília, alguns bares e restaurantes. Já me apresentei em alguns festivais também. E continuo cantando em casamento, que é uma paixão. E você mora onde aqui? Hoje eu moro na Samambaia. Já morei em algumas RAs. Samambaia? E você? Sempre com o seu. Como é o nome dele? Eu sou Todd Henrique. Vocês estão sempre juntos? Como é que é? Ele toca sempre com você? Há quanto tempo vocês fazem essa parceria? Na maioria das vezes a gente tá trabalhando junto, sim. Não, tem a pessoa que é artista, né? Que você olha, se a pessoa nasce, você olha pra cara da pessoa, velho. Você já vê. Outra. Artista famoso. Assim, internacional. Você não falou de onde ela é, mas ela, eu sei que ela é lá da Ceilondres. Samambaia. Quase, foi quase. Errou. Ah, mas ela falou que já passou aí. Pode porque eu já vi ela nas quebradas também. Ah, olha, tá vendo? Mas você já viu ela tocando, né? É. Esse aqui, ele é DJ da noite, né? Então ele conhece aí. Então a gente deve ter se cruzado por aí. Ela... Porque ela trabalha muito também, ó, em todo o DF, ela falou, tá? E me conta quais são os seus planos daqui pra frente. Você tem viajado, tem shows, agenda de shows em outros lugares também fora daqui do DF? Porque essa voz tem que ganhar um mundo, gente. Então, Todd tá trabalhando comigo aí
nos apresentamos em alguns lugares e a gente tem planos para um álbum no ano que vem. Se tudo der certo, vai dar. Já deu, sai já o meu deu. Primeiro álbum no ano que vem. Eu tenho alguns singles, mas eu nunca fiz um trabalho completo. Então é a realização de um sonho, gravar um álbum. E aí a gente tem uma agenda também. Durante esse mês aí, essa semana. Já, já eu quero a agenda. Mas vamos tocar mais um pouquinho? Vocês não vão embora, não. Daqui a pouco a gente vai bater mais um papo. Você falou do Pode Me Ligar, como é o nome da música? Isso, Pode Me Ligar. Pode Mas me hoje ligar. Eu trouxe, trouxe o outra. Meu último lançamento, que é Queremos. Encosta em Mim. Queremos. Encosta em Mim? Isso. Que estilo que é? É um R&B. Eu não sei nem falar como é que é. É Rhythm and Blue, Rhythm and Blue. Isso, ele tá por dentro. Ah, muito bem, muito bem. Então manda, bora. Passa de vocês. Prepara, Afonso. Se é pra namorar, é bom demais. Baby, vamos conversar. Eu não quero mais brigar. Tira esse casaco, deita do meu lado e deixa eu te amar. Eu que nunca abro mão. Mas dessa vez prefiro ser feliz do que ter razão. Não consigo mais me conter. Brigar me faz querer mais de você. Só você me deixa assim. Então encosta em mim. Deixa eu sentir amor. Encosta, deixa eu te ver amor. Apaga a luz e deixa o tempo passar. Baby, você não perde por esperar. Apaga a luz, não há nada a temer. Apaga a luz quando é só eu e você. Apaga a luz. Apaga a luz. E olha nos olhos de quem diz que te quer. Diz que eu sou sua mulher. Te disse ontem que eu tô pronta pro que der e vier. Apaga essa luz agora. A chuva já cai lá fora. Só cola o teu corpo no meu. Apaga a luz. Apaga a luz. Maravilhoso. A gente tava ali, não sabia nem por onde começar a elogiar. Um falando da beleza e depois da voz. É o conjunto, né? É o conjunto. É tudo maravilhoso. Obrigada pela presença no nosso DF Alerta. É claro que a gente quer saber da agenda. Como é que tá aí pra essa semana, pros próximos dias? Nicole, amanhã a gente tá lá no Santé, Beira Lago. A partir das 20 horas, a gente vai fazer um show lá com o trio. Na sexta-feira, eu canto em um casamento, um particular. No sábado... Sorte de quem tem esses bandos no casamento, gente. Imagina, só que clima romântico. E o Santé é um lugar que a gente gosta muito. A gente vai muito aqui com a equipe. Ah, lá é muito bacana. Amanhã foi dia, mas dia. Um vinhozinho, dia, essa, né? Chuvinha. Não vou com vocês, não. É bom pra ir com... É uma ótima ideia de date, né? É, lá é muito bacana pra um date. No sábado, a gente tá lá na 316 Norte, Bosque Park, a partir das 8 horas também. E no domingo a gente tá no Pontão, lá no Easy Wine Garden, a partir das 17 horas. Gente, só lugares, só não. Chique. Só lugares chiques, tá? Mas com a voz dessa daí, só vai nos melhores lugares mesmo. Redes sociais. O meu Instagram é @thalizoficial, T-A-L-I-Z. Tá aqui, Natasha? Tá ali, ó. O Todd, o arroba dele é T-O-D-D, Todd Henrique. Ele é produtor musical aqui em Brasília, então se você tem aí uma música, quer gravar, tem um estúdio muito bacana lá em Taguatinga, procura o Todd pra gravar. E se quiser me contratar pra cerimônia de casamento, eventos corporativos, aniversários, restaurantes, enfim. Tá tudo lá nas redes sociais, então, os contatos. Isso. Cada um tem o Todd que merece, você viu, né? É. Ela tem o Todd, eu tenho o Lelê Todinho aqui, cadê ele?
Cadê ele? Ali, ó, meu Cinegra. E é claro, vamos encerrar cantando mais uma? Por favor, pode, né, diretor? Mais uma. Bora. A loucura é quase um tempo se analisar. A mulher mais sensata que já conheci. Vestida de atormentada só pra disfarçar o silêncio que fizeram ela engolir. Morte já não era uma opção. Como zumbi ainda insiste em ressurgir. Mascararam perturbada só pra tapear. Insegura e arrasada ela eu ouvi. Eles não vão sentir o cheiro do meu medo. Eles não vão sentir o cheiro do meu medo. O farejador mudou o meu enredo. Eles não vão sentir o cheiro do meu medo. Eles não vão sentir o cheiro do meu medo. O colonizador mudou o meu enredo. Vestida de problemática fraca, tem que aguentar calada. Sem anestesia pra quem é da sua laia.